Olá, oi pessoal, minhas amigas e meus amigos, é bom estar aqui com vocês mais uma vez, né? E eu estava até agorinha mesmo assistindo a Assembleia Geral da ONU. 75ª Assembleia Geral da ONU. Vamos conversar sobre isso, claro, né? Não podia ser de outra forma. Quero dizer para vocês aí, enquanto pessoal não chega, né? Que nós precisamos, estamos aí na campanha por assinatura solidária, precisamos do apoio de todos vocês. Nós estamos aí em todas as mídias, você pode nos assistir pelo Instagram, mas, claro, vai ver isso. Esses vídeos muito melhor se inscrevendo, né, no YouTube. Muita coisa interessante. Veja, pela primeira vez na história da humanidade, né, aquele imenso plenário das Nações Unidas, assim, um que outro gato, assim, né? Vazio, com uma que outra pessoa ali, personagem, geralmente um representante do país na ONU. Aí esse representante faz aí uma introdução e coloca no ar o presidente do país, ou primeiro-ministro, o rei, né? Tem vários reis, né, ainda nesse planeta Terra. Acabo de ouvir aí o rei Hashemita da Jordânia, depois apareceu o rei do Catar, depois o rei de não sei lá. É uma loucura, né? Em pleno século XXI. A gente ter monarquias medievais, né? Eu diria mais atrasado que as monarquias medievais, é porque, vou explicar por quê.
Nas monarquias medievais havia um movimento para frente. Tanto é, né, havia muita gente estudando, pesquisando, questionando. Tanto é que desembocou no Renascimento. Né? Os descobrimentos e tal. Tudo isso estava embutido ali. Mas você tem uma monarquia. Como são essas monarquias aí do Oriente, principalmente, né? Do Oriente Médio, né? Mantém costumes que, pô, na Idade Média se estava lutando para superar, né? Costumes aí, principalmente com relação às mulheres, né? Mas eu quero dizer uma coisa para vocês, a grande parte do meu aprendizado, aprendizado de mundo, aprendizado de humanidade, que eu tive, né, não foi nas universidades, não. Foi assistindo reuniões dos organismos internacionais, principalmente esses grandes fóruns assim, em que participam mais de 100 países. Né? Mais de 100. E, então, ali você tem a oportunidade de ouvir os protagonistas ali de cada processo dizendo a sua verdade. Né? Cada povo tem a sua história, tem a sua verdade. Né? E em confronto, né, com as mentiras que, principalmente, né, os povos, os países, né, as potências coloniais tentam impor. Né? Você tem na história do mundo aí, é chamada, né, que é o mundo ocidental e cristão, né, e que ignora que 2/3 da humanidade ou mais, né, não pertence a essa civilização ocidental e cristã, que é, sobretudo, belicista, machista, egoísta, né, e que nos está impondo essa ditadura do pensamento único aí, e ditadura do capital financeiro. Veja, essa sessão, 75ª sessão da Assembleia das Nações Unidas, né? É também aniversário, né, de fundação, que se dá, né, num mundo caótico. Né? E num mundo caótico vindo da Segunda Guerra, né? E aí os países que venceram essa guerra, né, fazem a Organização das Nações Unidas e praticamente como uma imposição deles, né? E logo 2 anos depois fazem a OTAN, que é uma organização do Atlântico Norte, que é uma organização militar, né? Então, pô, e comemora aí o fim da guerra, né? O fim dessa Segunda Guerra, que é um fim melancólico, não é? Um fim melancólico que marca um genocídio inominável, né? Eu diria, depois, bom, digamos, na modernidade, o maior genocídio da humanidade, né, cometido por Truman, né, sobre uma nação já rendida, né, o Japão já tinha se rendido, e
O Truman manda jogar duas bombas atômicas sobre população civil, né, do Japão nas ilhas aí de Hiroshima e Nagasaki. Comemorar o surgimento das Nações Unidas é muito bom, mas a gente não pode abstrair em que clima que ela nasceu, né? E ela é também o marco do início, né? Do início, não, né? É o marco do declínio da hegemonia da Europa sobre o mundo. E aí, no caso, mais do que na Europa, era uma hegemonia britânica, a hegemonia do Reino Unido só não se punha no Império Britânico, de tão grande que era. E a Europa, todos os países aí que estavam metidos nessa guerra tinham colônias na África, na Ásia e pelo mundo afora. Então, é o fim dessa hegemonia de uma Europa continental e islenha, e o início da construção da hegemonia dos Estados Unidos da América do Norte. Então, o que nós tivemos aí, né, 70 anos de construção dessa hegemonia pela força. E de construção dessa hegemonia pela força. E, poxa vida, você assistindo, eu recomendo, olha, recomendo as que assistam assembleias da ONU. Eles têm um endereço onde transmite, né? É WebTV, né? webtv.un, United Nations, né? UN.org. Depois que a gente terminar esse papo aqui, vocês entram lá no site da ONU, porque isso aí vai longe, né? Tem muita gente ainda para fazer discurso, e vocês aí vão se, né, vão aprender muita coisa. E ver, inclusive, a diferença, né, como se comportam os chefes de Estado, né, a seriedade com que eles enfrentam, com que eles enfrentam os acontecimentos aí, e a seriedade com que eles encaram a multilateralidade necessária. Quando abriu a Assembleia, o primeiro discurso é o do secretário-geral, né? Ele deu as boas-vindas, falou dos logros, né, das conquistas da ONU aí, e sempre pondo ênfase na questão da cooperação, né, da busca pela paz. Né? Depois falou o presidente da Assembleia, né, também dando as boas-vindas e também falando da importância das Nações Unidas na manutenção da paz, né, dos objetivos de cada conquista das Nações Unidas. As Nações Unidas realizam aquelas conferências especializadas, como a Conferência do Clima, que é a que está mais em voga agora. Né, e isso é uma conquista. Então, a última conferência do clima aí, que aprova o protocolo de Paris, né, que é considerado um grande avanço da humanidade na percepção de que o esquentamento, aí, o calentamento global está colocando em risco a própria vida no planeta. Aí,
tradicionalmente, o primeiro país a discursar é o Brasil. Esse Brasil que está em chamas, né? Que está ardendo, está pegando fogo, no sentido literal da palavra. Hoje aí os jornais publicam aí o mapa do Brasil, que é uma coisa assim terrível, né? Nós estamos respirando fumaça aqui em São Paulo, né? No Peru, na Bolívia, tal, estamos respirando fumaça desses incêndios e que, segundo, né, segundo os técnicos, segundo os cientistas, 80% desses incêndios, não é? É criminoso. É o fazendeiro ali que queimou o pasto para nascer grama nova. Né? E é o grileiro que queimou a mata para depois querer plantar soja ou vou botar pasto. Né? E, caramba, a gente depois faz uma live aí sobre esses incêndios. Mas aí, de lá, o cara, no nome do Brasil, né, diz que não, que o incêndio é natural, o incêndio é comum, como é na Califórnia, todo ano tem incêndio, e principalmente é o índio, os indígenas que colocam fogo para fazer sua roça e, como está tudo seco, o fogo se propaga. Veja, veja você até onde vai. A desfaçatez desse indivíduo, né, dizer que o índio que é o culpado por esses incêndios. E veja... E não para aí, não é? Não para aí. Né? Diz que é o maior o governo, que nunca no, nesse país aqui se protegeu tanto a Amazônia, se preocupou tanto com o meio ambiente, como eles. Né? Aí fala que sentimos, né? Como é, dá os pêsames aí, aos centenas de milhares de mortos, não menciona quanto, né? Ignora que nós temos aqui 130 mil mortos, ou já nessa altura eu posso estar com dados atrasados, porque isso cresce todo dia, né? Houve uma merma aí, houve uma certa diminuição na questão dos mortos, mas logo em seguida... Como está todo mundo desobedecendo aí a pandemia, aqui em São Paulo mesmo, já aumentou o número de mortos diários. A média tinha baixado, a média realmente, para uns 800, assim, tal, mas agora já está em 1.000 outra vez. É um negócio maluco. Ele diz que está tudo sob controle, né, como se aqui fosse a, sei lá, a Suécia, né? Aí, e diz também que o país, veja, anotem, né? Anotem, diz que o país está preocupado com a pobreza, com o desemprego, e que deu $1.000 para cada cidadão na ajuda emergencial. Você sabe quanto é $1.000, gente? É R$6.000. Como que é isso? O Trump, lá no começo da pandemia, quando o Banco Central liberou $1 trilhão ou mais de dólares para ele, né? Ele deu $1.000 para cada cidadão. Pô, aqui $1.000 são R$6.000. Né? Mesmo aqueles que quando a ajuda emergencial, que ele queria que fosse de 200, né?
O Congresso aprovou 600, ele agora baixa para 300. E mesmo quando a ajuda emergencial era de 600, quer dizer, puta, isso é 100 dólares, não é 1.000 dólares, né? Ô, gente, como que mente assim, descaradamente, né, perante. E ele estava lá, né? Ele foi falar lá no púlpito das Nações Unidas, como se fosse realmente um representante, né, do que está acontecendo aqui nesse país. Gente, depois, sabe quem vem, né? Essa também é uma praxe lá da Assembleia. O segundo a falar é o país anfitrião. O país anfitrião é os Estados Unidos. Então, aí aparece uma moça aí que é lá representante e introduzindo. E aí colocam o Trump páreo duro em saber quem é o mais hipócrita, né? Quem é o mais mentiroso, quem é o maior filho da puta. Né? Não, perdão, não quero... Não, nenhuma puta pariria um ser puta... São mulheres que merecem todo o respeito de todos nós, caramba. Vocês me perdoem. Me perdoem, porque, né? É que, às vezes, né, eu me empolgo assim e me perco, e perco um pouco o controle. Né? E devem ser filhos de chocadeira, né? Porque nenhum ser humano pariria criaturas tão odiosas como esses dois caras que são líderes dos dois países maiores aqui das nossas Américas, né? Que deviam estar liderando uma integração harmônica. Aí o Trump começa dizendo, né, que ele está lá com um monte de problema por causa do vírus da China. Por causa do vírus da China. E que é preciso acabar com a China. Não acabar com o vírus. Ele quer acabar com a China, não quer acabar com o vírus. Está morrendo de medo aí do que... Porque já sabe, né, que a sua... Que a hegemonia, quer dizer, o tempo da hegemonia do Império estadunidense também está chegando ao fim. Veja, vai ser a mais curta das hegemonias. Vai ser a mais curta das hegemonias, né? Essa protagonizada pelos Estados Unidos. Mas, voltando aí, o discurso do Trump... Gente, eu acho que haverá chance, né? E essas coisas ficam gravadas. Então, vale a pena ouvir. São peças ontológicas, são peças de museu da pré-história humana. Assim, né? Porque ele se declara, né? O país mais forte, mais rico do mundo, o país mais forte do mundo, mais armado do mundo, né? Que tem 2/3, né, do que se gasta no mundo em armamento é o orçamento dos Estados Unidos. E proclama, né, em cima dessa força toda,
America First. Então, depois dessa declaração de força, né, de que o inimigo da humanidade a combater, né, Cuba, Nicarágua e Venezuela. Chama o mundo, assim, como se todo mundo estivesse de acordo com ele. Nós temos que acabar com isso aí. A ONU tem que assumir a luta contra esses países. Como que a ONU tem que assumir a luta contra esses países? Depois dá também o seu toque lá contra o Irã, né? Diz que resolveu o problema com a Coreia do Norte, que a Coreia do Norte já não explodiu mais nenhuma bomba atômica. Enfim. O senhor Trump declarou guerra ao mundo. É? E chamou o mundo aí a guerrear contra a China. Estreiteza, né? Estreiteza. Aí eu vou repetir aí o endereço da TV da ONU, porque eu vi que chegou bastante gente aí, né? E eu estava dizendo aí no começo que uma grande parte do meu aprendizado de mundo, de aprendizado de geografia, de política, né, foi assistindo como jornalista, né, o jornal, mas vai cobrir a reunião dos não alinhados, vai cobrir a reunião da OEA. Eu sabia idiomas e tal, então tinha esse privilégio de cobrir um monte de conferência internacional de todos os âmbitos, em toda parte do mundo. Aí rodei um monte de países do mundo cobrindo conferência internacional. Então, eu recomendo que assistam, porque realmente é um aprendizado e você ali testemunha o quão diverso é o mundo, né? E que cada país tem a sua história, que tem que ser respeitada, né? Tem a construção do seu Estado, da sua política, que tem que ser respeitada. E inclusive, quando, antes de começar esta live, eu estava assistindo, né? E tinha assistido os últimos que falaram, até que eu tive que sair, né? Foi o rei da Jordânia, e depois falou o rei do Catar, depois falou o sírio Assis. Ah, não, antes tinha falado também o turco. Veja, você então, escutando esses chefes de Estado, né, que vão dar para você uma visão de mundo do ponto de vista dele, não do ponto de vista dos Estados Unidos, que quer conquistar todos os povos do mundo, e menos ainda do ponto de vista dos meios de comunicação, que absolutamente ignoram tudo aquilo que é contrário aos interesses do capital hegemônico, que é o capital financeiro. Então, o endereço é WebTV, né? WebTV.UN, United Nations, né? .org. Vocês podem, qualquer momento, aí, depois que a gente terminar esse papo, assistir o resto dessa Assembleia das Nações Unidas, a 75ª Assembleia das Nações Unidas, que ainda falta muita gente para falar, e muita gente importante
que seguramente terá muita coisa importante para dizer. Mas veja aí, a minha impressão, né, de ter assistido isso, né, assisti uma boa parte, esses dois caras, né, voz absolutamente dissonante, né, voz únicas, porque, inclusive, aliados deles, né, aliados dos Estados Unidos, tal, tem um discurso mais integrador, mais voltado à paz e à cooperação. Né, o consenso nos discursos, principalmente diante da pandemia, porque a pandemia é realmente mundial, né, cada chefe de Estado que falou, né, ou de chefe de Estado ou de governo, né, rei ou príncipe ou presidente ou primeiro-ministro, cada um que falou dedicou uma boa parte, se não a maior parte, do seu discurso para falar de que essa pandemia, né, abre perspectiva para a construção de uma nova ordem internacional. E realmente abre. Né, com base na cooperação, na solidariedade. Né, porque todos eles, né, pelo menos aí, esses que eu ouvi, né, colocaram ênfase de que eles estão buscando e estão vencendo a pandemia e a crise econômica em seus países, né, através da cooperação, da solidariedade. Veja, enquanto, por exemplo, os Estados Unidos, lá, o Trump diz com a sua rompante, né, que já temos uma vacina que pronto estará na farmácia, né, o Putin diz, nós já estamos na fase final de experimentação da vacina e estará à disposição da humanidade. Depois também falou o Xi, né, esse sim, o grande líder da China e que está construindo aí a nova hegemonia, que vai ser asiática, euroasiática, né? Eurásia. E o Xi dedicou boa parte do seu discurso para falar dos avanços tecnológicos, né, na ciência e tecnologia. E aí, no caso da pandemia, né, tal como o russo falou que essas pesquisas são em benefício da humanidade, que a vacina será em benefício principalmente dos países menos desenvolvidos que mais necessitam de ajuda. Né? Enquanto os Estados Unidos insistem em querer levar o mundo a uma guerra, né, toda a humanidade ali representada está no caminho contrário, querendo construir a paz. E que, achando que essa pandemia foi providencial, porque está levando as pessoas a se unirem dentro dos seus países e também no seu entorno, né, em busca de soluções consensuais, amplas, plurinacionais, né, para poder tocar, construir uma nova ordem internacional.
Olha, eu essa história da nova ordem internacional, eu acompanho isso desde os anos 60, 70, nas conferências internacionais, isso sempre foi um tema. Mas aí eu aprendi também nas conferências internacionais, né, de que sem uma nova ordem da informação e da comunicação, você não vai construir uma nova ordem econômica mundial. Uma NOIC tem que ter uma NOIC. E essa percepção, né, está se generalizando, está se generalizando. Então, esse consenso, né, de que os esforços da ONU pela paz até agora não foram alcançados. E eles mencionam, né, principalmente todos aqueles países que participam dos cascos azuis, né, das forças da ONU que são enviadas aí para o país. Mas eu estava pensando assim, por que forças de paz? Eles mandam exército para pacificar, como eles fizeram no Haiti, aqui foi um massacre sobre o povo haitiano, perpetrado por oficiais e soldados brasileiros, armando nos Estados Unidos, porque, no geral, né, essas tropas que deveriam ser das Nações Unidas, na realidade, elas são tropas que são comandadas pelos Estados Unidos. Quer dizer, nós precisamos tirar essa mentalidade de que tudo é através da força, né? Tudo é através da força. Eles só entendem, né, mandar suas esquadras, né? Seu porta-aviões, cada porta-aviões desse aí tem uma esquadra naval, tem 5 mil marinos para desembarcar, tem aviões de bombardeio, aviões de caça. É uma loucura. E que não serve para nada, né? Não serve para nada. Hoje, um míssil chinês destrói um porta-aviões desse. Então, a construção da paz é que é o grande dilema, né, que a gente percebe dessa conjuntura aí das Nações Unidas. Né, em que você tem aí vários pontos de conflito em todo o mundo, né, e que eu acho que vão ser resolvidos quando, em vez de mandar força pela paz, mandar humanos pela paz, como está fazendo Cuba. Cuba manda médicos a ajudar a combater a pandemia, a tratar dos doentes, em vez de mandar esquadras e soldados invasores, porque cada invasão dessa, o custo social, o país invadido, é terrível, gente. É terrível. Violações. Violações, estupros, né? Isso é o mais comum. Roubo de todo lado. Então, deixe-me ver aqui o tempo. São 15 horas e 34 minutos. Tem bastante gente aí com. Tem bastante gente aí para a gente dialogar. Ah, espero que tenha provocado vocês. A minha provocação, eu ficarei contente se vocês forem assistir,
né, essas conferências internacionais que são muito, muito interessantes como aprendizado. E aí vai ajudar você a entender, né, que a multilateralidade é um imperativo da hora. Não é um mundo bipolar, nem unipolar. Não é Estados Unidos contra a China, não é nada disso que vai resolver o problema. Né? Nós temos que construir realmente, né, realmente, saudações prestistas. A do saudoso Luiz Carlos Prestes, me imagino. Né? Foi, eu conheci bem o Luiz Carlos Prestes. Inclusive, tive bons contatos com ele no tempo em que, lá no Rio de Janeiro, nós estávamos construindo o PDT, e eu acho que fui um dos caras que ajudou ele a se convencer, ajudei o Prestes a se convencer a apoiá-lo no Eurizal. Fiz o meio do campo entre os dois. Era amigo dos dois. Nogeli, Nozila, Nozila Brandini, boa tarde a todos. Vamos ver aí se tem saudações. E aí, vamos ver aqui mais. Você está aí? Qual ponto foi o mais preocupante para você? Eu acho que a maior bobagem... Bom, o preocupante foi ele dizer que está salvando o país, tanto do ponto de vista dos incêndios, como do ponto de vista sanitário e do ponto de vista econômico. É muito preocupante que ele, né, leve a afirmação desse tipo. A maior bobagem que ele falou foi que está dando um auxílio emergencial de $1,000 per capita. Está se achando, já não quer mais imitar o Trump, ele quer ser o próprio Trump. Mas é muito preocupante que ele leve essa crença, né, de que está resolvendo o problema econômico, que, né, que está tudo funcionando. Ele diz que o Brasil já é o fornecedor de alimento para o mundo e que vai se firmar como fornecedor de alimento para o mundo. Bom, essa é uma vocação que não é, que já é uma vocação do país que já estava antes dele. Né? Nós temos realmente potencial, vocação e potencial para ser o fornecedor de alimento para o mundo, mas sem ser colônia de ninguém. E também com um parque industrial poderoso que nos dê, inclusive, armamento para a soberania, para defender a soberania e tudo mais. Então, é preocupante que ele leve esse tipo de mensagem para fora. Né? Então, vamos ver aqui o que mais. Cadê? Onde é que está aqui? Schuch. Nas declarações reintegradas dos filhos do Bolsonaro, tem feito sobre invadir a Venezuela. Na tua pergunta está embutida a resposta, né? Porque. E você acha que as declarações reintegradas dos filhos do Bolsonaro têm feito sobre invadir a Venezuela? O Brasil tem bala na agulha para isso? Não, não tem. Bala para isso não tem. Mas é uma puta sacanagem que ele fez, né, levando aí o vice... O vice-presidente, né, abrindo a fronteira, abrindo Roraima aí, né, para a presença de um gringo assassino, né, genocida, que quer, né, e está
atormentando Venezuela. Mas, veja, não tem. Se fizer, não vai fazer, porque não. Entende? Mas continua emprestando o território e a diplomacia para enfrenar a vida da Venezuela. Veja, é um problema. Quando você tem um processo de desenvolvimento, um projeto de país, e está executando, os caras tratam de fazer a sua vida impossível, né? Bloqueia o dinheiro que eles têm no, nos bancos. Desapropriou a refinaria que a Venezuela tinha nos Estados Unidos, né? Toda a fronteira colombiana está cheia aí de base de mercenários sendo treinado por tropas dos Estados Unidos e por agentes do Israel, não é? E aí, por barco tal, vira e mexe, eles fazem incursões. Eles financiam a oposição, os meios de comunicação. Enfim, é muito difícil você tocar. Mas, se os Estados Unidos fosse para invadir a Venezuela, já teria invadido. O que ele quer mesmo é a implantação do caos. Aí se implanta o caos, né, desestabiliza totalmente o país, aí sim eles entram, né? Entra em política de terra arrasada, como fizeram no Iraque, na Líbia. Primeiro trata de desestabilizar. Então, essa tentativa de desestabilizar é permanente, né? Permanente. E caramba, o Brasil, quando devia apoiar a Venezuela, apoiar o princípio da não intervenção. Outra coisa presente na maior parte dos discursos, né, aí da ONU, né, é reiterar os princípios que consagram as relações internacionais desde a criação das Nações Unidas, que é a Carta dos Direitos Humanos, que é o respeito à autodeterminação e soberania dos povos, não intervenção e sim e negociação, né? Mas desde que a ONU foi criada, né, aquelas potências hegemônicas não ficaram um só ano sem contrariar esses que são os princípios básicos. Ele não ficou um só ano sem ter tido uma intervenção bélica, sem ter tido uma desestabilização por outros meios, enfim, sem querer impor a sua presença nos países. E isso no mundo inteiro. Isso no mundo inteiro. Mas eu acho que isso realmente está começando a aparecer, que isso vai. Tem fim, tem fim. A ONU, a Lívia Aragão diz que a ONU parece um órgão que faz jogo duplo, mas tem um lado, sempre foi o do mais forte, né? Tanto é que eles conseguiram destruir, anular, neutralizar, né, grande parte das resoluções da ONU. Por isso que precisa acabar com essa hegemonia desse mais forte, né? E, infelizmente, está surgindo aí uma força que, espera aí que não é assim, né? Então, aí vamos ter condições de fazer com que esses princípios sejam respeitados.
É que a coisa, né, já não é mais tão simples, né, para o Império. Né? Decretou, por exemplo, decretou o embargo, aí, o bloqueio do Irã. A Europa não consegue obedecer. Imagina. A França tem lá no Irã a Peugeot, né? Enfim, as fábricas de automóvel, né? Que pô, o Irã é o maior país em população. Então, tem lá a Peugeot e tem também a companhia de aviação lá fazendo, né, fabricando lá. Aí pega a Alemanha. A Alemanha é uma coisa. A BMW, a Mercedes, tal, tem montadora lá no Irã. Interessa romper, porque os Estados Unidos quer. Então, essas coisas estão mudando, né? Aí, quem é que está ajudando o Irã na pandemia? É a Rússia, é a China. Então, aí, você está vendo, né, que realmente, né, caminha para uma consolidação dessa força asiática, e para a Europa não sobra outra alternativa de ser Eurásia, né? Nasceu Eurásia, não pode querer ser diferente, você não vai conseguir separar, né? Isso aí, como separaram, por exemplo, o Brasil da África, né? Aquilo era grudado, mas agora separou, você não vai conseguir fazer isso na Europa. Mas vamos lá, o que mais? O governo tem permissão para emitir em cadeia nacional. Devia ter algo que freasse que esses ímpetos do Bolsonaro. Ele tem poder. Ele tem poder para. A ONU é capaz de ditaduras imperialistas. Não, não é na ONU, não é. Ali os países estão tentando, né, impor a multilateralidade. Você poderia dizer isso do Conselho de Segurança da ONU, mas assim mesmo não é, né, porque quem segura as pontas lá, o Conselho de Segurança, você tem a Rússia, você tem a China, tem a França. Não é assim, não. O que é que ela não se livrou do domínio do belicismo. Quer dizer, tudo se resolve pela força. Ela nasceu aí numa explosão de força, que foi a Segunda Guerra, né? Vamos ver aqui. Se os Estados Unidos abandonaram a OMS, o UNESCO, a rede bolivariana aí, os Estados Unidos abandonaram a OMS, a Organização Mundial de Saúde, a UNESCO, né, a Comissão de Direitos Humanos. Por que a ONU não abandona o território norte-americano e expulsa os Estados Unidos dessa organização? O território da ONU é território neutro, né? É território neutro ali. Tanto é que os Estados Unidos não pode vetar o ingresso de nenhum delegado, de nenhum cara que esteja aí em missão,
da ONU, né, porque aquele é um território livre, né? É um crime ele deixar a Organização Mundial da Saúde, né? Porque nesse momento, né, vem fazendo um esforço enorme de controle da pandemia no nível mundial, não é? E, enfim, expulsar os Estados Unidos ainda não tem essa correlação de força, né? Mas o que vai acontecer é que vai surgir uma força maior e eles vão ter que aceitar, né, uma nova ordem e conviver com ela. Entendeu? Eles vão espernear e tal, coisas, vão atacar paizinho pequeno, assim. Porque estão nos estertores, né? Estão nos estertores. Logo vai ser muito difícil para eles manter todas essas frotas navais, vai sucateando, deteriorando. Enfim, nós estamos. Quem viver verá ainda o declínio da hegemonia nos Estados Unidos, como eu vi o declínio da hegemonia, né, da Europa colonial, principalmente aí no caso que nos interessa mais de próximo, de perto, né, a hegemonia da Inglaterra, né? Nós passamos de colônia de Portugal, passamos a ser colônia da Inglaterra e agora somos colônia dos Estados Unidos. Esse é que é o problema. Temos que fazer com que as pessoas entendam que a nossa luta é de libertação nacional, porque somos colônia dos Estados Unidos. Vamos ver quem mais. Maduro ao golpista Mourão. Suas ameaças de intervenção. Mourão, vem comandando a tropa? Então lhe daremos uma missão que se lembrarão por 1.000 anos. Veja, esses nossos generais todos amedalhados, né? E as únicas guerras que eles fizeram foi contra o nosso povo, né? Foi de massacre contra o nosso povo. Então, aí a Revolução Bolivariana, ela nasceu do meio militar. Bolívar comandava um exército de libertação. Então, a Revolução Bolivariana nasceu de um movimento militar. E muitos desses militares inspirados aí no que foi uma geração de militares peruanos, né, que se rebelou também contra estar a serviço dos Estados Unidos, matando seu próprio povo. Né? Então, aí, no caso, né, venezuelano, né, o que levou, né, o militar indagando, puxa, por que que nós estamos matando nosso próprio povo? Ah, né? A quem favorece isso? E resolveu botar a força para defender a soberania do país, soberania do país, petróleo e tal. Então, esse fato leva, sabendo, né, que o perigo é a força maior, né, esse exército tem
em seu apoio, né? O exército venezuelano aí tem seu apoio, as milícias bolivarianas. O povo armado, né? Mas independente de qualquer coisa, veja, o exército, né? Aquilo que é a força armada da Venezuela. A marinha não é lá muito grande, né? A aeronáutica é de MiGs soviéticos, né? Que são os aviões mais modernos que você possa imaginar, né? Defesa antiaérea e terrestre, tal, a defesa de mísseis, né? Mísseis soviéticos de última geração, mísseis chineses de última geração. Então, e um pessoal que está treinado para defender o país. Pensar. Veja aí, os Estados Unidos invadiu o Vietnã. O que aconteceu? Antes já tinha sido a França. A França invadiu, né? Foi derrotada militarmente lá no Vietnã. Aí os Estados Unidos quis ocupar o lugar da França, ocupando aquilo lá. Aí foi derrotado militarmente, vergonhosamente, expulso de Saigon. Foi, né? Coisa mais vergonhosa que você possa imaginar. Um país daquele derrota a maior força armada do mundo. Então, por isso que eu não acredito em invasão da Venezuela. Eles vão continuar fazendo da Venezuela a vida impossível, né? E, para fazer da Venezuela a vida impossível, vão contar com o Brasil, né, fazendo todas essas estripulias aí que esse governo de ignorantes faz, né? Dá voz no nosso território para uma autoridade dos Estados Unidos hostilizar um país vizinho. Isso não existe na nossa. É inconcebível nas relações internacionais o que está acontecendo nesse país Pamela Bugova, a pergunta que não cala: quem será a próxima potência hegemônica? O Brasil, com certeza, não estará. Olha, essa potência hegemônica vem sendo construída já, né, Pamela, né? Já vem sendo construída pacientemente. É a China, ela já é o maior consumidor do mundo, já é o país mais rico do mundo. Só não é o país mais armado do mundo, mas está com tão alta tecnologia de defesa desenvolvida, né, que já torna a maior potência hoje já é a China. E imagina a China e a Rússia juntas, militarmente e como projeto de desenvolvimento econômico. Então, você aí coloca a Europa diante de uma única disjuntiva, né? Ou ser Eurásia, a Alemanha já está nesse dilema, quer dizer, já está resolvendo esse dilema, né? A Alemanha já tem aí o gasoduto da Alemanha, agora está fazendo o gasoduto da Áustria também. Então, entende que a Europa integrada à Ásia, ela é autossuficiente em tudo, né? Do ponto de vista da energia, dos minerais estratégicos e tudo mais. Então, aí nós temos que tomar um cuidado de não embarcar na barca errada, na barca que vai naufragar. Ficar em cima do muro ou aliado no, nos BRICS. Nos BRICS, que são os países do Sul, né, se desenvolvendo aí na rabeira
desse desenvolvimento dos dois países, dos dois polos de desenvolvimento asiático, né, que é a China e a Rússia e a Índia também. Né, que você não pode também desprezar que a China, que a Índia não vai demorar muito tempo, já vai ser a maior população do mundo, né, vai ultrapassar a China. Né, e está também, né, se desenvolvendo tecnologicamente. Né, você vê outro dia aí mesmo, né, a Índia disparou foguetes, cada foguete disparou uma centena de nanosatélites de comunicação. Altíssima tecnologia, né? Deles, desenvolvida ali mesmo. Então, aí, né, imagina, né, tudo isso integrado num projeto de desenvolvimento euro-asiático, como é o projeto do cinturão, né, Rota da Seda, aí da China, levando infraestrutura para todo lado, para integrar. A China é a fábrica do mundo, né? Ela tem que integrar o mundo inteiro aí para suprir a sede de matéria-prima que ela tem, né, e a necessidade de mercado para consumir seus produtos. E vai precisar de alimento para a sua população. O que aí, né, o Brasil tem minério, tem alimento. E, então, já é a China, já é o maior importador, seja de soja, seja de carne, seja de ferro. Diego, você acha que a ONU errou em dar voz ao Bolsonaro? Vê o seguinte, a ONU é uma instituição que tem suas normas de funcionamento. E, desde que ela foi fundada, é assim. A norma, que é o primeiro país que fala, é o Brasil. Se o Brasil estivesse sendo governado pelo Pedro I ou pelo Fernando Henrique Cardoso, abriu a Assembleia, a Dilma abriu a Assembleia, o Lula abriu a Assembleia. O Temer, não sei se chegou a abrir a Assembleia, mas se ocorreu dele estar no governo em setembro, abriu a Assembleia. Então, essa é a praxe. Nós é que não devíamos ter esse cara na presidência da República, pô. Não é a ONU que devia proibir ele de dar discurso. Nós é que devíamos tirar ele da presidência da República, para que não fosse lá contar as mentiras que ele está contando. Pura mentira, fantasia. Pô, o cara inventa aí. Como que não tem incêndio no país? Ah, que loucura. Olha aí vem um recado para mim. Por hoje é o fim. Muito obrigado por quem me aguentou. Espero que tenham gostado desse meu alerta, desse meu convite para assistir às conferências da ONU, que, né, são classes magistrais que a gente tem de humanidade, de política internacional, porque cada discurso, né, é uma aula, assim, os caras reiteram tudo que está acontecendo na sua região, tá? Eles contam as histórias da conjuntura, daquilo que está acontecendo na região. Então, é isso aí, não deixem de assistir esse web TV .un.org. Vale a pena, vocês vão gostar.
E também não deixem de fazer uma assinatura solidária com o Diálogo do Sul, porque né, senão nós vamos ser, não vamos ter gás para continuar com esses bate-papo aqui, hein? Olha, estou falando sério. Falando sério. Não vamos ter gás para continuar esses bate-papo, não. Coisa está preta, hein? Assinatura solidária aí, R$ 10, R$ 15 por mês, não vai quebrar ninguém. Né? E aqui vai pagar as contas. As contas são caras, gente. Nós temos a internet mais cara do mundo, a luz mais cara do mundo. Agora a luz só aumentou porque tem que mandar o lucro para a Itália, né? Não é mais nem nacional a luz que chega aqui em casa. Né? Enfim, isso aí. Até quinta-feira. Quinta-feira, se der, a gente vai conversar sobre esse projeto que o PT lançou aí. Convido-os a ler, convido-os a que leiam o projeto aí, como é, o plano do PT. Eu li, hein? Já li. Lançaram ontem, eu já li. Então, eu os convido a que leiam o plano do PT e venham discutir comigo esse plano na próxima quinta-feira. Tudo bem? Tchau, tchau. Abraço e solidário.